E aí, atiradores? Hoje estou com a PR900W, uma PCP de entrada muito leve e com muitos benefícios. Mas antes de falar sobre ela, se você gosta do meu conteúdo, se inscreva aqui no canal para você receber as notificações do YouTube toda vez que eu postar um vídeo novo. E deixe o seu like caso você gostar desse vídeo, não custa nada e ajuda muito o meu canal, o meu trabalho. É uma carabina PCP de entrada. Ela tem um cilindro de 100 cc, muito fácil de encher, é extremamente leve, tem um bom equilíbrio. Essa carabina aqui, ela tem uma válvula reguladora instalada dentro dela. O que que a válvula reguladora faz? A grosso modo, ela equaliza os disparos para eles ficarem o mais próximos possíveis. Um exemplo, ela tem uma média aí de 240, 245 metros por segundo de média de disparos. Então ele fica sempre bem próximo. 245, 243, 244, 246, fica nessa média. Então isso ajuda muito na precisão. O seu gatilho é um gatilho extremamente leve, com duas regulagens de tanto de um é de sensibilidade, o outro é no curso dele. Tem um ferrolho fácil, muito fácil de estar manuseando, ó. Não é pesado. Vou mostrar para vocês aqui a leveza desse gatilho, ó. Não tem nenhuma caneta aqui. Muito leve. Ela já tem um supressor que dá diferença, muita diferença na hora do disparo. Dá para tirar também. Ela fica bem mais curta. E vamos efetuar um disparo aqui sem o supressor para ver se dá diferença no barulho. Vamos lá ver se ela fica mais barulhenta. Nossa! Fica barulhenta. Na cidade chama atenção. E vamos lá mais alguns benefícios dela. É para encher, é muito simples encher ela, não pesa. É uma carabina, ó, muito extremamente leve. E quanto à cronografagem dela, ou autonomia dessa carabina, ela entrega aí no máximo 35 disparos, pelo que eu testei. Do máximo do reservatório dela até o mínimo, da área verde até chegando nessa área aqui amarela, de 200 a de 100 a 200 bar de pressão aqui. Agora, disparos bons mesmo, eu peguei 25 disparos que mantém uma velocidade muito boa, muito constante. Vamos agora ao teste de agrupamento. Vou estar utilizando o rifle Pro Max e também o Strike da Tecnogun. Beleza? Vamos lá, agrupamento a 25 metros. Vou mostrar para vocês aí. Estou atirando aqui. Agrupamento lá no final, aqui nessa caixa de papelão. Lembrando que eu estou fazendo uma ação entre atiradores, o link está na descrição do vídeo. São ação entre carabinas, lunetas. Entra lá e dá uma conferida, beleza? Então vamos lá, teste de agrupamento. Vou começar aqui com o Pro Max. Ficou feio, hein? Vamos lá. O Strike da Tecnogun. Bom, vamos fazer mais um tira-teima aí, utilizando de novo agora o Pro Max.
Vamos voltar para o Strike. Voltando para o Pro Max mais uma vez. Bom, agora eu vou passar um Pro Max no padronizador que eu tenho aqui. Vamos ver se vai resolver. Se vai melhorar o agrupamento dele. Esse é um padronizador caseiro que eu fiz. Vamos ver se resolve. Melhorou, hein? Olha o Pro Max. Então, nesse agrupamento aqui, eu gostei bastante do Strike, agrupou bem. Deu para ver que aqui pegou um pouquinho pro lado, ele fez tipo uma seta aqui, ó, um símbolo. E às vezes pode ser também na hora de tá movimentando, engatilhada. Vocês sabem, eu sou ruimzão para agrupamento. Então, galera, eu percebi também que o Pro Max, esse último lote que eu comprei aqui, veio uns chumbinhos que na hora de engatilhar, na hora de empurrar com o ferrolho, o chumbinho ele entra com muita pressão. O chumbinho parece que a saia dele está muito aberta. Não só na PR, quanto na Biman também, não deu um agrupamento legal. Então, esse foi um breve vídeo da PR-900W, uma carabina compacta, leve, muito fácil de encher e tem uma precisão boa a 25 metros. Um gatilho muito confortável. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like. Valeu e bons tiros!